Pessoal, que estranho. O vídeo saiu. Mas eu não apertei em nada pra isso acontecer. Eu não apertei no vídeo de cancelar, não. Tá, mas eu tô de volta aqui no vídeo. Bem, meu ajuda já melhoria no tom, né? Bom, eu ia fazer, mas só que o vídeo deu problema. Mas eu tô aqui de volta. Vamos entrar agora na cidade noturna da Ângela Neon. E eu acho esse mundo muito bonito, né? Olha só, os neons, as casas com luzes, as lojas. Tá tudo neon aqui, ó. Show de bola. É muito bonito esse cenário, hein? E olha a música. Muito legal essa música, hein? É música eletrônica. Cara, mano, muito legal esse cenário da Ângela Neon, hein? Eu acho que é um dos mais bonitos. Eu acho que é um dos cenários mais bonitos que tem. Não, mas a minha preferida é a Fazenda do Ginger. Mas a minha favorita é a Fazenda do Ginger. Tá legal, vamos esquecer isso e vamos jogar o jogo. Vamos continuar o jogo. Vamos lá, tomar cuidado pra não bater. E vamos entrar agora na fase do tom glacial. Que é a travessia na neve dele. A travessia na neve. Muito legal, hein? Esse mundo também. Ó, já tem boneco de neve rolando. Acho que tem essas máquinas aí vindo. Acho que pode ser trem, né? Acho que pode ser trem essas máquinas. Já batemos já de novo, mano. Pera. Essa travessia na neve é muito boa. Essa travessia na neve é muito boa. Mano, não vou... mas é uma fase difícil também. Tem até bolas grandes também. Tem até bolas de neve grandonas. Mas não é nada fácil a fase do Ben. A fase do Ben é muito difícil. Ok, pessoal, acho que eu não tô conseguindo falar muito não. Eu tô já com sede já. Mas eu posso falar um pouquinho. Eu não posso falar. Fiquem ligados aí pro canal. Gente, fiquem ligados aí pro canal que eu vou fazer mais. Eu vou mostrar aí que o cenário. O tempo perdido da Ângela. A cidade perdida dela foi criada no Natal. Esse mundo foi criado pelo Natal de 2019. Foi criada a Ângela da Sorte também. Com esse cenário. Não, já caímos na água. Mas vamos continuar, que hoje eu tô... Ainda bem que eu tô rico de dinamites. Ainda bem que eu tô rico de dinamite. Mano, eu acho... Esse mundo aí eu acho também muito legal, né? Que tem uns estilingues que lança a gente pra um lugar mais rápido. Sem cair, né? Sem cair nos obstáculos. Bati, mas não perdi não. Vamos pegar esse outro estilingue. Peguei uma flor. Mas eu não vou comprar nada com essa flor. Já tenho os personagens já.
mas quando aparecer um novo... quando aparecer um novo personagem no jogo, aí eu compro, né? Eu compro pra vocês, tá? E se aparecer um personagem novo, aí eu vou ver se eu trago. Você sabe que a Páscoa já tá perto, né? Já quase chega em abril, vocês sabem. Será que vai ter alguma atualização da Páscoa? Sei não, hein? Não sei, porque todo mundo sabe que a Páscoa já tá perto. Bem, vamos lá, gente. Tentando. Bem, vocês... Bem, pessoal, vocês concordam comigo? Aí eu faço mais vídeos que eu tô cuidando do ouro pra vocês. Todo mundo sabe que a Páscoa... Todo mundo sabe que a Páscoa já tá chegando. Bom, pessoal, vocês sabem que a Páscoa... Você sabe que a Páscoa é a... Você sabe que a Páscoa é a morte de Jesus, sabia? Que ele morre... Você sabe que Jesus morre na cruz. E aí... mas depois ele vive de novo. Todo mundo sabe disso, né? Todo mundo conhece Jesus. Sim, mano. Já caímos aí na lava. Pessoal, todo mundo conhece Jesus, né? Que Jesus está no céu, né? Vendo a gente. Que Jesus cuida da gente, né? Limpa. Ele também faz outras coisas também. Tá, mas vamos continuar. Eu tô cansado de conversar tanto com vocês, mas eu gosto de conversar com vocês também. Todo mundo vai morar no céu com Jesus, tá? Isso. Todo mundo vai morar no céu com Jesus. E Jesus é o nosso Pai. Que Jesus é o nosso Pai. E fica sempre com a gente. Ok. Jesus está nas nossas mãos. Agradeço por Jesus, a sua moradia, a sua família. Agradece tudo por ele. Agradece tudo por ele que Jesus está em nossas mãos. Pera, gente. Eu quero avisar uma coisa, né? Bom, vamos bater aqui. E vamos mostrar uma coisa aqui. Ó, tá vendo? Já melhorei o tom oficial máximo, mas eu ia mostrar pra vocês. Bem, eu fiz... Pera, gente. Bem, eu fiz um vídeo mostrando... Pera, não sei como falar. Bem, eu não fiz um vídeo mostrando o tom oficial, eu fazendo melhorando o tom oficial. Sabe por quê? É porque o vídeo deu problema. Então... mas eu tô mostrando ele ao máximo já. O tom oficial. Olha só, já tá tudo ao máximo já. Duração de capacete, duração de avião, duração de imã e duração de barras duplas. Tá bom, gente. Acho que é só isso. O vídeo vai ficar parando por aqui. Então espero que tenham gostado. Clique em gostei, se inscreva no canal. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Fui!